Salve, salve, galera do Pomar e Hortem Vasos! Tudo certo com vocês? Aqui quem fala é o Júnior Romero. E hoje a gente estava mexendo com as nossas alfaces. Eu colhi algumas, mexi um pouco aqui nos canteiros, estou arrumando, vou trocar os cultivos aqui. A gente conseguiu fazer o vídeo da nossa couve-flor, vamos colher daqui a pouco. Vamos fazer uma boa colheita aqui, ó. Nós estamos com as nossas alfaces grandonas aqui, bonitas. Alfaçona de cabeça mesmo, gigante aqui, ó. Cultivo bem sucedido. Um tomatinho pequeno aqui, gente, olha. Mas estamos aí. E aí, eu falei assim, não, tem muita gente que ainda não está plantando alface em casa. E não pode, gente, porque alface, todo mundo gosta, né? Não é mesmo? Tipo, alface é a paixão nacional aí, ó. Todo mundo gosta de acolher esse aqui. Um monte ali naqueles vasos ali, ó. Tudo em vaso pequenininho, 5 litros. É a coisa mais fácil, mesmo que você more em apartamento, mesmo que você more num lugar bem pequeno, dá pra plantar alface, gente. Muito fácil mesmo. Eu vou mostrar pra vocês aqui como a gente pode plantar em dois pequenos passos. Dois passos rápidos e tranquilos pra você colher alface aí em 60 dias. Ter alface bonita no pé, tá bom? Vamos dar uma olhada? Quem puder já deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos, se inscreve no Instagram, faz tudo aí, dá uma comentada, vamos nós! Bom, gente, seguinte, aqui ó, a gente tem sementes de alface. Primeira coisa, se você tá no verão, você vai fazer sementes de verão. Se você tá no inverno, sementes de inverno. O cultivar alface é bem adaptado, ele tem vários tipos de diferentes, tá, gente? Então, escolha aí uma variedade para sua estação. Segunda coisa, olhe a validade da sua semente. As sementes de alface só não germinam se tiverem velhas, gente. Se não forem sementes de boa qualidade. Tomem muito cuidado com isso, tá? Beleza. Tomou cuidado, pegou a semente certa, pega qualquer recipiente, potinho de capinha de refrigerante, potinho de um vasinho, copinho, pega saquinho. Pega qualquer coisa aí, desde que tenha furos embaixo. Põe um pouquinho de humus de minhoca. Põe o nosso amigo humus de minhoca com vermiculita. Vermiculita é esse material aqui, ó, bem leve, aerado, que você pode comprar em casas de material de construção ou em gardens, tá? Ele ajuda a manter o solo mais úmido. Se você não tiver, pode usar só humus de minhoca ou substrato de composteira, tá? Pega uma mistura de 30% de vermiculita e 70% de substrato. E aí, gente, ó, põe as nossas sementinhas aqui, ó. Três sementinhas, tá? Pronto, pôs lá as sementinhas. Aí você vai cobrir com uma camada de 1 centímetro de terra. Cobre com 1 centímetro de terra direitinho lá. Ou, no caso, substrato ou humus de minhoca. Mantenha isso aqui regado, tá, gente? Regue sempre para não ficar úmido. E coloque no sol da manhã por 2 horas pelo menos, tá? Para ele já germinar com a luz do sol, para ela já entender a luz do sol. A semente de alface é bem fotossensível, tá? Ela precisa da luz do sol. Então, se você não der a luz do sol para ela, principalmente no começo, ela já vai nascer uma alface não muito legal. Então, se você tiver umas 2 horinhas de sol na manhã para acelerar essa germinação e para fazer uma muda legal, é muito bacana. A partir do momento que começou a nascer as folhinhas, gente, você continuou regando, começou a nascer as folhinhas bonitinhas, aí você aumenta a exposição do sol, tá? Para cerca de 4 horas, de 3 a 4 horas, vai aumentando essa exposição solar. Tá? 4 horas, se você tiver pelo menos 4 horas aí, é o ideal. Com 20 dias, gente, 20 dias, você vai ter umas mudinhas assim, mais ou menos, tá? Aí já tá o ideal para transplantar. 4 folhinhas já definitivas, você já consegue um transplante razoável. O ideal é que espere cerca de 5 centímetros, pelo menos, para transplantar, tá? Mas assim já dá para transplantar, tendo 4 folhinhas definitivas. Aí acaba o nosso primeiro passo e começa o segundo passo. O segundo passo é o transplante, quando você já tem a mudinha pronta. E você vai transplantar. O vaso, gente, é um vaso de 5 litros, tá ótimo, tá? Aqueles vasos pequenos mesmo. Fura embaixo, põe uma camadinha de pedra embaixo, bem fininha, uma camadinha bem pequenininha. Uma camadinha de areia, que pode ser substituído a pedra por argila expandida ou isopor. E a areia por manta de drenagem, tá? Faz uma camadinha de drenagem. Às vezes, se você quiser tomar cuidado com a sua rega, você nem precisa fazer camada de drenagem. Mas tem sempre que tomar cuidado para só deixar o solo úmido
não encharcado nunca, tá? Aí você vai ter que tomar com mais cuidado com a rega. E aí, gente, você vai misturar 50% de humus de minhoca ou estrume de vaca, o que você tiver mais fácil aí. Ou substrato, mas substrato é o pior deles. Melhor que seja o estrume de vaca mesmo, que eu mais gosto para plantar alface. E 50% de terra simples, uma terra só solta e aerada, que não vai te dar problema, mas não precisa ser grandes adubos nem nada. É mais 50% de estrume de vaca mesmo e 50% de terra, tá? A composição aqui. Não tem grandes dificuldades. Aí, ó, você põe no vaso, mistura os dois, cava o buraquinho, pega a sua semente, sua mudinha pequena que você acabou de deixar bacana, transplanta direitinho, tá, gente? Isso aqui vai ficar mais 45 dias para já virar um negócio bonito daquele jeito. Dê 4 horas de sol para ela, gente. 4 horas de sol. Não deixa faltar luz. Não deixa faltar sol. Porque se faltar sol, aí vai virar isso aqui, ó. Por exemplo, a gente fez o cultivo hoje da couve-flor, né, gente? Vai virar isso aqui, ó. Tá vendo? Essa couve-flor tava na frente dessa alface. Ó o pêndulo, ó o estolão. Estilionamento, né, que chama isso aqui. É crescimento da planta, ó, o caule fica alongado porque faltou sol aqui. O ideal é que vocês deem o sol para elas, para ela ficar desse tamanho aqui, tá bom? Desse jeito, bonitinho, para você colher uma planta bem grandinha desse jeito aqui e poder fazer aquela salada pro pessoal. Todo mundo vai gostar aí em casa, tá bom? Então é isso, gente. Bem simples mesmo, com 70 dias, 80 dias no máximo, vocês já estão colhendo alface. Pode fazer a colheita parcial, colher as folhas que começam a cair aqui, ó. Não precisa colher inteiro. Colhe só as folhas que estão para fora e aí você vai colhendo todas as folhas que estão descendo no vaso e vai mantendo só o meio até espigar. Espigou, você pode, deu a flor, secou a semente no pé, você pode tirar aquela semente e replantar, que dá certo também, tá bom? Então é isso, quem gostou desse vídeo, mete aquele joia pra nós, se puder se inscreve no canal, compartilha com seus amigos. Esse tutorial de alface tá muito simples para qualquer um plantar, não quero ver mais ninguém sem uma alfacinha gostosa fazendo uma salada boa em casa, hein? Um abraço a todos, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, tchau, tchau!